Unir as mais diversas esferas do poder público para cuidar do trânsito é de fundamental importância. Afinal, cuidar do trânsito é cuidar das pessoas, é cuidar da nossa família. Pense nisso, dirija de forma consciente, junte-se a nós. Afinal, juntos, salvamos vidas. Os policiais militares do 49º Batalhão tiveram a satisfação em colaborar neste mês de maio com o dever de conscientizar todos os cidadãos sobre a importância de manter um comportamento seguro do trânsito, das ruas e avenidas de nossas cidades. Juntos salvamos vidas e preparamos as novas gerações para o respeito e a convivência no trânsito. Assim como engenharia, fiscalização, a efetiva educação está entre os principais fatores no contexto de segurança viária. As ações integradas entre os organismos e órgãos municipais e estaduais se mostraram de grande valia, principalmente nesse mês de maio, onde se desenvolveu o movimento Maio Amarelo. Afinal, como o próprio marketing do próprio movimento, juntos salvamos vidas. Bom, a educação no trânsito ela é de suma importância para toda a sociedade, porque além de ser um direito e um dever de todo cidadão, ela traz aspectos de mobilidade urbana, ela traz aspectos de cordialidade e responsabilidade social. Aqui na cidade de Jundiaí foi desenvolvido um trabalho muito interessante em que as forças foram todas integradas para que o trabalho fosse desenvolvido de uma forma ampla, trazendo mais segurança e responsabilidade, como eu falei há pouco. Bom, a importância, a grande importância quando a gente fala da integração de toda a equipe é a prevenção. A equipe do SAMU é totalmente preparada, né? É uma equipe completamente preparada, estudada para estar na ponta nesse atendimento. Temos médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, motoristas, condutores, socorristas que são altamente preparados para esse tipo de atendimento. Então, se você chega no SAMU, eles têm uma sala de educação permanente onde eles fazem o treinamento, todos os plantões, com todas as equipes. A comunicação, o acolhimento também está inserido nessa equipe. Para a Becolinas, as ações desenvolvidas durante o Maio Amarelo são de extrema importância, pois ajuda a dar maior visibilidade ao trabalho de conscientização em trânsito que a concessionária tem feito diariamente, sempre com o objetivo de educar e orientar os usuários da rodovia, mas também de reduzir os acidentes em nossas rodovias. Todo esse trabalho, aliado às parcerias que a concessionária estabelece junto às prefeituras e também às empresas da região, são de extrema importância para Becolinas, que são fundamentais para juntos salvarmos vidas. A conscientização e educação são as melhores ferramentas para a construção de um trânsito mais seguro. Por isso, nós da concessionária Rota das Bandeiras somamos esforços com a Prefeitura de Jundiaí durante o Maio Amarelo. Esperamos que a partir de agora, ações como essa possam ser cada vez mais frequentes para a construção de uma mobilidade mais segura em toda a região. Fabiana Adame, gerente de atendimento, CCR Autoban. Hoje encerramos as ações do Maio Amarelo em parceria com o município de Jundiaí. Essas ações são importantes para orientação não só dentro do município, bem como para os motoristas do sistema Anhanguera Bandeirantes, pois existe uma sinergia muito grande entre a rodovia e o viário municipal. Gostaria de parabenizar o município pela iniciativa e seguimos à disposição para outras ações voltadas à segurança viária.